Olá, sou a doutora Daniele Niterói, sou presidente do Comitê Médico Paulista de Kickboxing, sou membro do Comitê Nacional de Kickboxing e membro do Comitê Médico da UAP. É nossa função estruturar o kickboxing visando o futuro olímpico do esporte. Serão realizados cursos informativos sobre doping, nutrição e saúde do atleta de kickboxing. Solicito a compreensão e colaboração de todos às exigências. A saúde dos nossos atletas deve ser levada a sério. Me coloco à disposição das equipes e dos atletas para qualquer informação. Boa.